Vou então começar. Esta é a capa do livro, como vem, tem os autores, enfim, tem um desenho, que é um desenho que apresenta as três personagens principais, três mulheres muito importantes, a Helena, que está ao fundo, do lado direito, a Yara, que está ao meio, e a Nayola, que está do lado esquerdo. Ok, entramos na primeira página. Uma série de considerações, há aqui um índice para vocês fixar, orientarem melhor, e chegamos aqui a um prefácio do Água-Lusa, que é de facto, de todos os autores que estão aqui presentes, acho que é o autor que está na origem disto tudo, na gênese disto tudo, e portanto eu vou passar a palavra ao Água-Lusa para ele nos contar como é que esta história, que é a Caixa Preta, de onde é que ela vem? E depois o Virgílio continuará a contar, a partir da Caixa Preta, o que é que ele fez, e daí para a frente, onde é que ela foi parar. Ok, Água-Lusa, não te estamos a ouvir, deve estar com o mudo ativado. Vou Ok, ativar. boa noite a todos, então. A peça que eu escrevi com o Mia surgiu na sequência de uma proposta para escrever uma peça de teatro de um grupo português, o Trigo Limpo. Nós já tínhamos trabalhado com eles, tínhamos escrito uma primeira peça que foi uma comédia muito divertida e que correu muito bem, mas que nós fizemos um bocadinho na brincadeira em 3 dias. Então, quando decidimos fazer uma segunda peça, resolvemos fazer algo mais sólido, trabalhar mais, e partimos de um conto meu, antigo, já antigo, não sei a data do conto, acho que tu sabes melhor do que eu, mas era um conto já com alguns anos, que se chamava Eles Não São Como Nós. Esse conto, por sua vez, partia de um episódio real, muito, muito antigo mesmo, esse, porque é um episódio que se passou logo após a independência de Angola, com dois dos meus primos que viviam juntos num apartamento em Luanda, e, entre na altura, à meia da noite, acordaram com um barulho e encontraram um ladrão dentro de casa. E naquele fervor revolucionário, naqueles anos, naqueles dias de fervor revolucionário, o ladrão começou a discutir com eles. E eles acabaram por levar o ladrão para a cozinha e por enquanto cozinhavam alguma coisa para todos comerem, e portanto passaram o resto da noite a discutir com ele, e na manhã seguinte separaram-se, já eram amigos, não é? E lembrava-me desta história, sempre fiquei com isto na cabeça, e bom, entre na altura resolvi escrever um conto que parte desta ideia, não é? Desta ideia central. E a nossa peça, por sua vez, partiu desse conto, que já tinha essas personagens, não é? Essas três gerações de mulheres. Não sei se o Mia agora quer acrescentar alguma coisa. Não, eu estou a ouvir-te deliciadamente, acho que porque tu és muito mais o pai desta criança do que eu sou o pai. Não, não é verdade, porque depois fizemos essa peça juntos, na verdade, não sabemos mais quem sugeriu ou quem escreveu o quê, não é? E depois da peça voltámos a fazer um conto. Então, esse conto final, que está num livro que se chama O Terrorista Elegante, não é? Que reúne as nossas três peças, três contos, não tem nada a ver já com aquele conto inicial, é outra coisa, não é? Sim, há ali uma viagem que eu acho que é curiosa que fizemos entre aquilo que é o nosso papel como escritores, como criadores de texto, não é? E depois, como fizemos esse outro trabalho nessa dimensão de dramaturgos, que não sou, eu não sou, pelo menos não faço só Sim. por uma certa irresponsabilidade, não é? Portanto, essa viagem permitiu-nos que a gente, eu pelo menos tive ali uma aprendizagem que é importante para perceber como é que a palavra funciona. Em texto, no livro, depois como é que ela no teatro tem que funcionar de uma outra maneira, tem que se ajustar àquilo que é o espaço cénico, que é aquilo que é o trabalho do corpo, né, da voz de alguém. E provavelmente isso ajudou já o texto que depois a seguir foi retrabalhado pelo Virgílio, né? Acho eu, pode ser que sim. Zé, não tens mais nada a dizer? Não, acho que não, sobre este assunto, acho que não. Ok. Okay, então vamos passar, se calhar, a palavra ao Virgílio. Vem a continuação, não é? Estamos os pais do texto. Então, muito boa tarde, ou início de fim de noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês.
Eu e o Zé Miguel, creio que já trabalhamos juntos há 25 anos, e quando o Zé Miguel me convidou para fazer uma adaptação da peça de teatro, escrita pelo Zé Eduardo e pelo Mia, foi um encantamento, porque eles não sabem, provavelmente agora, depois de verem o filme, já terão sentido isso. Eu e o Zé somos criadores de personagens e trabalhamos a partir das personagens, mesmo do ponto de vista de escolas, de argumento para cinema, em tantos professores, é provável que alguém já tenha feito mesmo formações na área da escrita para cinema. Nós somos muito character driven, ou seja, primeiro procuramos as personagens e depois vamos descobrir com elas a história. E neste caso da Neola, o que aconteceu é que o Zé Eduardo e o Mia já nos tinham dado duas personagens muito bem estruturadas, uma avó com uma vida muito marcada por guerras sucessivas, nomeadamente a Guerra da Independência e depois a Guerra Civil, e a neta dela, que vive com essa avó numa casa no Moceque, em Luanda, capital de Angola. E elas estavam muito bem marcadas, e nós, como o Zé dizia há pouco, apaixonamos por essas duas personagens. Depois havia uma evocação muito misteriosa através de um diário da mãe da jovem, que não está presente diretamente na peça, mas que a filha, que desde os 2 anos não vê a mãe, porque a mãe partiu para o teatro de guerra à procura do marido e pai de Ara, que desapareceu em combate, mas estabelece essa relação através dessa ferramenta narrativa, que é sempre muito eficiente, que é um diário. E finalmente, o tal terceiro personagem que aparece na peça, que o Zé Eduardo estava a descrever muito bem, que é esse assaltante, que aparece mascarado. Portanto, nós tínhamos ali uma avó, uma neta, um assaltante mascarado e um diário que evocava uma mãe. E quando eu e o Zé Miguel começamos a refletir sobre a peça teatro, percebemos que ela funcionava muito bem como uma curta-metragem, na casa dos 20, 25 minutos. E havia uma intenção de fazer uma longa-metragem, e o Zé também disse logo na introdução, que durou 83 minutos. Portanto, tínhamos nós agora um outro desafio, que era escrever mais uma hora de filme, para atingir essa duração, que já agora é necessário para conseguir uma distribuição internacional de uma longa-metragem em sala comercial. E então o que decidimos os dois foi contar um filme, duas histórias, em dois períodos temporais muito diferentes. Uma corresponde ao enredo da Caixa Preta e é muitíssimo inspirado, e se alguém vai poder esclarecer isso são vocês, porque, como o Zé Miguel disse, através das hiperligações do livro digital, vocês podem ler estes documentos pela ordem que vocês próprios escolherem. Podem ler primeiro o meu guião e depois a peça de teatro do Zé Eduardo ou da Mia Couto, ou começar pelo conto que o Zé Eduardo estava a dizer e depois irem para a peça de teatro que ele vai escrever comigo e depois finalmente chegarem ao argumento. Vocês vão poder ser livres no livro digital de decidir como é que vocês querem apoderar desta história. Então, a partir daí, abriu-se um longo período de pesquisa, que o Zé depois também vos poderá contar melhor, até com as imagens que nós temos do livro, que foi inventar essa ficção de uma jovem mulher que se lança sem qualquer treino militar, nem sequer nenhuma convicção política de participar numa guerra. Ela vai pura e simplesmente à procura do marido porque não aceita que ele tenha morrido. E foi essa toda a recriação que nós fizemos no passado da viagem da Neola. Queres só mostrar o trailer? Vamos mostrar o trailer agora para vocês perceberem os dois tempos. E o Zé também pode explicar, logo após o trailer, que há duas técnicas de animação, uma a servir a história no passado e outra no presente. Meu marido, deram-lhe como de combate. Estou à procura deles há um ano.
kulo konjo yovinganji la hume kutundako. Anda na yon. Para. Bem-vindos a Angola, onde os mambos acontecem. Vivemos de ironia e vocês todos já conhecem. Porque o medo deles é que a população se revolta. Yara, tu és uma rapper, não és o Rambo. Cantas e fuges. Eu prefiro essa prisão do que ficar trancada em casa com a minha avó. Por que empurraste meu pai para a guerra? Você não corta as asas ao falcão. Dá-lhe carne crua para ficar forte. Carne crua não resultou para nenhum deles. Senão estavam aqui comigo. Ninguém volta da guerra. Ok. Nós já descobrimos aqui qual é que era o erro. Pronto, as próximas vezes já conseguimos nós também lançar. Eu vou só partilhar. A minha tela está a ser partilhada. Estão a ver ou não? Não, neste momento. Então, ok. Então, se estão a ver, eu só tenho aqui que abrir é este. Exatamente. Voltar a abrir. Ok, o review vai continuar então. Bom, então continuando neste processo, a segunda decisão foi decidir qual é que era a idade-alvo de espectadores que nós queríamos atingir no filme. Inicialmente eu e o Zé, depois de termos lido e analisado a peça, pareceu-nos que poderíamos fazer uma longa-metragem de animação para adultos, algo que no continente europeu não é frequente, mas por exemplo no Japão e nos Estados Unidos e no Canadá já é bastante frequente surgirem longas-metragens de animação dirigidas para um público adulto. Pois à medida que entramos na fase de desenvolvimento da história sobretudo com a componente gráfica e com outras decisões que nós fomos tomando, que já vamos partilhar com vocês, a idade-alvo baixou para 16 anos e esse foi um momento também muito importante, foi então vamos fazer um filme para adolescentes e para adultos. Isso significa, também do ponto de vista narrativo, tínhamos espaço para criar complexidade no filme. Aquilo que nós os dois chamamos ir adicionando camadas ao nosso filme. Para alguém com 20, 30, 40 anos poder ter interpretações muito próprias daquilo que nós lhe estamos a propor. Obviamente, se estivéssemos a trabalhar para crianças, como a esmagadora maioria dos filmes da Disney, não poderíamos ter sido tão ousados. Então, a primeira camada que nós quisemos trazer para o filme foi universalizar o contexto da guerra. A Guerra Civil Angolana era o tema da peça de teatro, mas nós queríamos, na proposta plástica, na proposta sonora e na proposta narrativa, que qualquer espectador em qualquer parte do mundo pudesse sentir essa guerra como se o tocasse a ele também. E tivemos um exemplo extraordinário a semana passada, quando Neola é premiada por um filme juvenil num festival, um júri juvenil
num festival internacional de animação na Holanda, em que os jovens do júri leram o seu depoimento, a sua declaração, porque é que era a Nayola que ia ganhar esse preço, esse prémio. E dois jovens ucranianos leram uma mensagem extraordinariamente comovente, que basicamente passava por muito que o Mia Couto e o Zé Eduardo Agualusa já diziam na peça Teatro Caixa Negra: mamã, ninguém sai da guerra. E o jovem disse literalmente isso, muitos anos depois do Zé Eduardo e do Mia escreverem. E nós ficamos tão contentes com isso, porque infelizmente na natureza humana ela é bélica e haverá sempre muitas guerras, e temos que, através da análise destas guerras, preparar também os jovens, e vocês são formadores e são professores e sabem como isso é importante. A segunda camada veio com uma transformação da jovem e já vão perceber melhor quando a Medusa vos falar. Eu aqui só queria dizer uma coisa: quisemos trazer para o filme uma dimensão mais próxima do presente e inspiramos-nos na contestação à falha nos direitos humanos em Angola, liderada pelo Movimento dos 15 e pelo Luati Beirão. E os professores aqui, um pouco mais velhos, provavelmente, recordar-se-ão dessa greve de fome, que foi regularmente reportada nos mídias portugueses e internacionais, e nós decidimos então transformar a Yara numa rapper e numa ativista pelos direitos humanos, e essa conversa seguirá depois com a Medusa. A terceira camada, e é aqui que eu ia pedir depois ao Mia para entrar, foi: bom, então estamos a usar a Guerra Civil de Angola para falar do impacto das guerras, neste caso a nível de uma família, em três mulheres extraordinárias, porque todas elas são ou veem a sua vida afetada pela guerra. A avó por duas, a Guerra da Independência e a Guerra Civil Angolana, a mãe, a Nayola, pela Guerra Civil Angolana, e a filha, que vive, ela tem 16 anos, os primeiros 8 anos da vida dela é em Guerra Civil, e os segundos 8 anos dela já é nesse período de paz, a seguir à Guerra Civil. E à medida que íamos estando tão ancorados nesta realidade, sentimos necessidade de ir descolando e começamos a trabalhar também numa outra viagem da personagem principal que dá o nome ao filme, que é a Nayola, que é uma viagem interior dela, quando ela própria vira as costas à guerra e começa a procura dela própria e entra num deserto. Porque nós decidimos que queríamos trazer um realismo mágico, queríamos trazer o misticismo das culturas africanas e queríamos trazer também a inspiração que estes povos muito antigos têm para nos ajudar a todos a recuperar a nossa humanidade, e todos juntos, com as ferramentas que nós dispomos, vocês nas salas de aula, nós a fazer cinema, o Mia e o Zé Eduardo a escreverem os seus livros, para que haja a paz mais duradoura e o mais disseminada pelo planeta Terra possível. E então nós fomos e vamos acabar o filme no deserto Namib, no sul de Angola, que é um dos desertos mais antigos do mundo. Fomos transformar, o Zé já vos vai mostrar, uma planta que é a Welwitschia mirabilis, que só cresce neste deserto, na nossa feiticeira, que vai ajudar aqui a criar um ritual final no nosso filme. E fomos buscar o povo San, que vocês veem aqui silhuetas deles na caverna, prepararem-se para fazer um ritual. E como o Zé tinha pedido, pedi ao Mia agora que entrasse para elaborar um bocadinho sobre o poder que estas culturas muito, muito antigas ainda têm em África e um bocadinho também noutras zonas do mundo. Nós deixamos esta imagem para o Mia iniciar a sua intervenção. Ok, então, estão-me a ouvir? Muito bem. Certo. Bom, este desafio é uma espécie de uma pequena armadilha, porque eu acho que tanto eu como a Agualusa temos a concepção que o que está neste filme e que tem este poder, digamos, de grande imaginação, esta sedução para alguma coisa que está para além da fronteira entre a realidade e a fantasia, não é? Não é uma coisa particular
do povo angolano ou dos povos africanos, ou não há aqui uma, um misticismo que seja simplesmente nosso ou daquela outra, daquele outro mundo. Acho que o que é feito e muito bem feito neste filme, e não é a nossa obra, essa componente, é a obra do Zé Miguel e do Virgílio, é conseguir essa, digamos assim, essa superação daquilo que é a fronteira usual entre a realidade e a ficção através da poesia. E o que ali se induz nessa viagem toda que se faz até depois de chegar ao deserto é por essa via. Porque eu acho que posso falar em nome também daquilo que o Agualusa pensa, é que não há, pelo menos na nossa escrita, e eu acho que também não está neste filme, uma ideia de um... de uma coisa que só se encontra em África ou que só se encontra em povos que não são afetados pela modernidade, vamos dizer assim. O que acontece, talvez que seja, ainda que tenha uma força grande nos nossos países, é que esse respeito por uma falsa fronteira entre o que é verdade e o que é ficcional, o que é imaginação e o que não é imaginação, é uma outra fronteira, digamos assim, é uma fronteira menos respeitada, mais fluida. Só para dizer, por exemplo, a palavra imaginação, que nas nossas línguas europeias, evidentemente que vem da imagem, da força do poder visual, que é realmente tido como alguma coisa central, que organiza todo o resto das linguagens. Naquelas línguas que eu tenho algum conhecimento em Moçambique, sobretudo na região centro, da região onde eu nasci, imaginar, que seria uma coisa que se diria kulingalira, que é a palavra que se usa para pensar, é a palavra que se usa para criar sentido, dar sentido às coisas, portanto não vem da imagem, não tem nenhuma relação etimológica com a imagem. Da mesma maneira, por exemplo, aquilo que poderia ser chamado como podia ser chamada como natureza, não existe esse termo para dizer natureza em nenhuma das 28 ou 30 línguas de Moçambique. Aquilo que a gente chama alma, por exemplo, que é o vida, por exemplo, vamos escolher vida, que é nomeada com a mesma palavra que é moio, ou moia, que designa alma e designa ao mesmo tempo a vida. Portanto, há aqui, isto é só para sugerir, que há aqui fronteiras que são outras, E que representam não uma visão mais mística, mas um outro tipo de sabedoria, um outro tipo de conhecimento. Não é? O que é que eu posso dizer mais? Porque não quero estar aqui a falar para além daquilo que eu possa ter competência, que é muito pouca, mas essa, por exemplo, só para contar uma coisa que é um episódio da minha vida. A maneira como... escrever, criar, imaginar, etc., também fazendo isso para cinema, para diferentes tipos de discurso, também para mim tem fronteiras que eu estou agora a aprender e são importantes para mim, mas o cinema chegou-me através de uma via que mistura tudo isso, que mistura o teatro, que mistura a narração, que mistura o próprio cinema, porque na pequena cidade onde eu cresci e volto a nascer sempre, essa cidade que é a minha cidade natal no sentido de voltar a nascer sempre nela, essa cidade era muito pequena e o mundo, entendendo por mundo sendo a modernidade que ficava lá longe, para além do oceano, dali chegavam as bobinas de cinema que eram projetadas em duas salas únicas que havia e que a maior parte das vezes tinham cinemas para adultos, havia umas matinés para crianças, mas havia um personagem na minha rua, que chamava-se, ainda me lembro, um tipo que já podia entrar, tinha mais de 18 anos, podia aceder aos filmes, aos outros filmes. Ele contava-nos as histórias, ele era uma espécie de contador encartado dos filmes. E aqui, quando nos contava o filme, aquilo era ao mesmo tempo uma coisa desastrosa, mas um momento fascinante, porque ele tinha uma má memória, digamos que ele fazia ali tinha problemas de montagem, de sequência de montagem, depois de repente ele já estava quase no fim, dizendo, entretanto, o Charles Bronson, que era um personagem que ele adorava, né, e que nós sabemos todos que não é propriamente objeto de tanta sedução, mas ele descobriu o Charles Bronson, afinal não tinha morrido, e abriu os olhos e viu que estava, era cego, né? De repente... O que me parecia é que
esse desastre, essa impossibilidade de dizer em palavras aquilo que a linguagem fílmica diz, acontece também com os sonhos. Quer dizer, em minha casa, quando as minhas filhas e a minha mulher acordam e querem contar um sonho, há qualquer coisa que para mim se perde e é evidente que não tem recuperação nenhuma, porque o sonho só pode ser contado numa linguagem que é a linguagem do próprio sonho, não é? E também os filmes não podem ser contados por esta razão. Mas eu estou a falar deste Bernardino porque é ele que traz, por via da sua própria voz, do seu performance, da sua realização teatral, etc., que traz o cinema para a minha imaginação. Portanto, ele já chega com as fronteiras todas baralhadas. Pronto, era este pequeno episódio que eu queria partilhar convosco. Obrigado pela tua partilha. Isso faz lembrar o Cinema Paraíso, não é? E a forma como se pode ver cinema, é a ligação afetiva, não é? Ao cinema. É engraçado. Eu também tinha uma relação com um cinema de bairro, cresci a ir a esse cinema de bairro ao pé da minha casa. Como tu dizes, a maior parte dos filmes não nos deixavam entrar porque eram filmes para adultos, então tínhamos que ficar só a ver os cartazes e imaginar os filmes. E é, se calhar, dessa, o trabalho de imaginação, porque como eu dizia no início, eu também não sei muito bem os filmes que vou fazer, o que é que o filme vai ser no final. O filme é uma construção em grupo e com muitos acidentes pelo meio. E eu acho que é interessante quando ele se esquece, se calhar dizias, ele esquece, tem problemas de memória, esquecia-se de partes e fazia a sua montagem. Eu acho que isso me acontece no meio dos meus filmes também. Também perco algum controle em alguns momentos e depois é esse trabalho de imaginação também, de remontagem das coisas, que às vezes nos ensina a encontrar as soluções e a descobrir o filme. Porque, na verdade, um filme é um bocadinho como dizem os escultores, não é? Tens o bloco de pedra e começas a esculpir, mas a escultura já está lá na pedra. Tu é que tens que a descobrir. E é essa escultura, o que tu tiras é aquilo que não é preciso e acabas por descobrir aquilo que é preciso quando dizes, pronto, tenho que parar, é aqui que eu paro, e a escultura está feita. Mas ela esteve sempre lá, nós é que não a víamos. Eu sinto muito o trabalho de realização muito próximo da escultura, até mais da escultura do que, se calhar, da pintura. Mas, bom, passando em frente, essa construção, falaste no sonho também, o filme também tem dimensões de sonho. O que eu acho interessante neste filme, que agora o vejo, né, de fora, é que nós começamos o filme inicialmente e sabemos o que é sonho, porque nós começamos com um plano de sonho, e nesse plano de sonho há uma voz off dita pela Medusa, que está aqui, que daqui a pouco vai também contar a sua história, e nós sabemos que é um sonho, porque ela diz, sonhei com um homem correndo, o homem estava nu, corria atrás de capim alto, e nós entramos no filme assim. Sabemos que aquilo é um sonho. Os sonhos vão aparecer em vários momentos do filme. Mas o que é interessante nesta viagem, do meu ponto de vista, e que eu fui descobrindo também, que não tinha essa noção, é que assim como existe a realidade e o sonho, e as duas coisas nem sempre se tocam, às vezes tocam-se, outras vezes não, também existe a realidade e o absurdo. E eu acho que a guerra, para quem a vive, deve haver momentos em que existem imagens e situações onde as pessoas se perguntam se aquilo é verdade o que lhe está a acontecer, se é verdade o que está à frente delas, porque é tão fora da realidade que nós diríamos, eu não conseguiria ter imaginado uma coisa destas. E contudo está aqui à minha frente e é absurdo e é violento. E essa relação entre o absurdo, a fantasia e o sonho, eu julgo que é isso que faz com que nós, no final do filme, já não sabemos bem onde estão as fronteiras entre cada uma destas linhas de narrativas. E eu acho que é isso que torna o filme também mais misterioso e mais interessante. E por isso, quando saímos das nossas apresentações, desculpem, muitas pessoas, as pessoas primeiro ficam em silêncio e raramente têm alguma reação, parece que ficam a digerir o filme. Mas também o que eu sinto é que há várias interpretações para o filme e essas interpretações estão lá exatamente porque talvez por essa dimensão poética que o filme acaba por ter, graças a esta interseção de várias realidades e várias formas de consciência do enfim, da vida, não é? Posso só dizer uma coisa rapidamente?
Sim, claro. É porque não concordo contigo. Eu acho que o absurdo é quando as pessoas estão mergulhadas no absurdo, e nós vivemos muito isso nos nossos países, as pessoas naturalizam rapidamente o absurdo. As pessoas aceitam a presença do absurdo, a intrusão do absurdo e naturalizam, né? Isso é que é interessante. E isso está no filme. Sim. Isso está no filme. Está nas nossas histórias, nas minhas histórias do Mia, quer dizer, nós escrevemos muito mais. As pessoas falam do maravilhoso, do fantástico, etc., mas nós escrevemos talvez mais sobre o absurdo, sobre a intrusão do absurdo na realidade e da forma como as pessoas reagem com naturalidade à intrusão do absurdo, à presença do absurdo. E isso está no filme. Sim. Isso está perfeitamente no filme. Mas esse absurdo, com, quando com situações, aliás, algumas poéticas muito bonitas. Sim, mas isso, por exemplo, eu compreendo o que estás a dizer. Como é que tu vês a cena dos paraquedas, por exemplo? Exatamente. É um absurdo. Exatamente. É aceito, é um por absurdo simbólico. Por aquela população. Naquele caso é uma metáfora. Mas essas e as outras, a Iena, aquela história, aquela cidade, enfim, que poderia ser o Cuito, mas naturalmente não é o Cuito, é uma criação vossa, é uma outra realidade, é um outro universo. Mas aquilo não é... mas poderia ser, entendes? Quer dizer, poderia estar lá e as pessoas aceitam aquilo como é. E não achas que esse absurdo se mistura no filme com as tais camadas de fantasia? Sim, sim. Sim, sim, mas tem uma larga presença do absurdo também, sim, não é? Sim. Aliás, uma cena divertida, mas que é muito angolana, de facto, é a cena em que se passa quando eles estão amarrados. Sim, sim, yeah, exatamente. E é uma mulemba, creio, também. Sim, e quando estão ali presos, um deles percebe que outra figura à frente dele é o tio, não é? E é uma situação ali um pouco absurda, mas ao mesmo tempo é muito engraçada pelo absurdo, não é? Mas ao mesmo tempo é muito natural quando ele dá uma chapada no miúdo, não é? Claro. Ok. Continuamos, estamos aqui a chegar a um momento, caminho faz caminhando, não sei se o Virgílio quer falar um bocadinho sobre isto, mas enfim, são momentos, queres dar alguma dica sobre, isto é mais se calhar para quem dá aulas de cinema, não é? Sim, enquanto o Zé vai passando algumas páginas do livro, dizer à nossa audiência de professores que o Zé estava a passar por um capítulo que nós escrevemos no filme, que obviamente, como dizia o Mia, não somos historiadores, mas o que nos aconteceu muito em França, quando estávamos a fazer uma digressão de pré-apresentação do filme, foi que havia muita curiosidade do público francês relativamente à Angola e relativamente a esta guerra civil. E vocês, com os vossos alunos, têm nesse capítulo também, então, um pouco sobre a Angola ancestral, sobre a Angola colonial e sobre a Angola dos dias hoje, que nos leva às questões do movimento hip-hop, do ativismo, do feminismo, está nesse capítulo. E depois neste capítulo seguinte, talvez um pouco já mais dirigido para quem trabalha em artes visuais, literaturas, é talvez o capítulo um bocadinho mais técnico. Com dois realces que eu queria dizer-vos, que é, também foi uma decisão nossa, muito precoce, de que o filme ia falar em português, em quimbundo e em umbundo. A primeira, para dar mais uma camada de genuidade ao filme, torná-lo ainda mais angolano e africano, e a segunda porque... como tem muito menos palavras, era muito giro, eu escrevia um diálogo deste tamanho e depois quando vinha a tradução em quimbundo ficava desse tamanho, mas a melodia no dizer e a dimensão poética que o quimbundo traz ao filme é fantástica, e ainda bem que nós fizéssemos isso. Agora passo ao Zé, que já estamos no desenvolvimento gráfico das personagens. Se calhar vamos passar à Medusa, não? Sim, ela está muito caladinha há muito tempo. Mas eu, antes de introduzir a Medusa, podes só... Vamos só um pouquinho mostrar-lhes uma coisa, como é que eu descobri. Está bem? Eu descobri a Medusa na internet. Descobri pessoas incríveis na internet. A gente nem imagina. Então vou partilhar aqui com vocês um vídeo. Como é que é, pessoal? Fly School. E vai dizer que o teu pai tinha razão e lhe manda fazer um aborto. Tá bom, assim. Mas o que é que o pessoal vai esperar de um traseiro que fala? Merda! Se o conteúdo rimático fosse representado.
acrescentado numericamente e certeza que tu serias o zero da esquerda. Não pensas que me rompes assim? Deus existe, dá lá o seu a falar, paizão, é hoje o teu fim. Tu não passas do falhado com a vida falhada. Fly, matei uma fantoche e me trouxeste um perdedor que não sabe nada. Romper gajos como tu pra mim é típico. Ver paizão a fazer rap é crítico. Tu não tens conteúdo para o puro RAP. Não anda de carro, por isso é que é difícil andar é RAP. Sou o tipo de miúda que no rompimento está sempre ativa. Eu já disse, sou positiva. Raps como tu é pão de lado na negativa. Fazer rap não é chegar e fazer besteira. Tu és o tipo de MC, eu olho pra tua cara e falo mais um no movimento reira. Medusa MC é o nome, põe na história. Eu vim pra dar lição a burros doentes mentais como tu. E pôr um pouco de conteúdo lirical na vossa memória. Gastei de burros com preguiça mental. É bom. Cuidado, não me faça frente ou ainda capo com distor cerebral. O minuto não vai parar. Sou o tipo de MC que é rompimento, eu gosto cara a cara. Falaste dando Facebook. Ai, não sou ignorante, gostei da tua fraca atitude. Mas da próxima vez não me manda mais recado, assim a malta me confunde. Qualquer coisa com o som? Bom, mas talvez possamos já deixar a Medusa falar. Medusa, quem é esta rapariga que estava aqui? Sou eu aos 16 anos, né? Foi quando eu comecei a fazer rap e a participar numa batalha do rompimento. Fui a primeira rapariga a fazer parte de uma liga do rompimento em Angola e em África. E foi a partir dos meus vídeos na internet que o Zé convidou-me que é para poder fazer parte daquilo que eu projeto na Iola. E assim então dar voz à Yara. Zé, conseguem ouvir-me? Ai, boas. Sim. E dar assim a voz à Yara, que também é uma personagem de 16 anos e me difere muito daquilo que sou enquanto artista do estilo rap, predominante por homens, e enquanto uma ativista social, porque a música acarreta essa responsabilidade. Quando nós fazemos uma música ainda mais rap e pop, que é um estilo cujo objetivo é dar voz àquelas pessoas que não têm oportunidade, porque quando o hip-hop surgiu, o objetivo era dar voz aos oprimidos, lutar pela igualdade de direito e não só. E aqui nós vemos uma Yara que aos 16 anos não teve a oportunidade de conhecer a mãe, não teve a oportunidade de conhecer o pai, cresceu numa zona não privilegiada e já mostrar que é uma mulher ferrenha, uma rapariga descontente com a situação em que vive, com a realidade em que se encontra. E essa sou eu enquanto artista, não difere daquilo que é a minha personagem, daí que eu não tive tantas dificuldades assim em fazer a dublagem da Yara, que é uma realidade que não foge da minha. Eu também não tive a oportunidade de conhecer o meu pai até os 8 anos, meu pai é militar, e essa é uma história que destaca, que coloca em destaque 3 mulheres. É uma das coisas que eu sempre lutei na minha música, pela igualdade, pela emancipação, empoderamento e a equidade da mulher. E vemos a Yara aí, e a Nayola e a avó, que são 3 mulheres de gerações diferentes. E como eu não acompanhei a guerra, simplesmente faço parte da geração que só ouviu e contou, ouviu histórias, tenho uma responsabilidade ainda em fazer parte daquilo que é a Nayola da dando voz assim à Yara. Perdemos aqui um bocadinho da tua parte final, mas pronto. Foi muito interessante, deixa-me só acrescentar, pronto, a Yara, de facto, assim como a Yara, que é a Medusa, nome artístico, a Feliciana, a Elisângela Rita, que fez a voz da Nayola, e a Totônia, que fez a voz da avó. Eu trabalhei com elas e com mais atores em Angola durante um mês, em junho de 2019. E esse trabalho foi muito importante para abrir o filme à contaminação destes criadores, que são também criadores, são atores, que trouxeram as suas experiências pessoais, as suas, enfim, as suas sugestões também para a alteração de alguns diálogos. A Yara, por exemplo, a Medusa
traz o seu rap. Nós tínhamos escrito um rap aqui em Lisboa, com o Virgil, mas a Medusa disse, posso apropriar-me do rap, posso transformar o rap naquilo que eu quiser, e eu disse, estás à vontade. Tu fazes exatamente o trabalho que o Virgil também tentou fazer, mas tu tens a diferença é que tu és mesmo rapper, o Virgil não é rapper, por isso, fantástico. E isso fez com que o filme ganhasse outras camadas. Esta participação da Medusa trouxe essa autenticidade do rap e do movimento feminista e de ativismo dos angolanos e das angolanas. E por exemplo, a Elisângela Rita, que dá a voz à Naiola, faz spoken word, que em tradução para português será poesia declamada, acho eu, mais ou menos, e trouxe também uma poesia dela para a árvore, o momento da árvore. O Raul contou uma história da sua experiência pessoal quando lutou na Guerra Civil e me colocou também no filme. Portanto, houve muito este... O trabalho com os atores não se limitou a ser um trabalho de leitura do guião e dos diálogos que estavam escritos, mas antes, em vez disso, um trabalho de diálogo e de participação ativa com experiências que eles acrescentaram ao filme e trouxeram uma riqueza muito maior ao filme, alargaram o filme. Portanto, eu vou continuar. Estamos na fase aqui, em termos visuais, dos estudos gráficos. Temos esta imagem, temos que falar da Sousa Monteiro, que é uma ilustradora portuguesa, que eu convidei para fazer toda a parte dos sonhos do filme. Portanto, tudo o que é a parte gráfica, concepção gráfica, foi a Sousa Monteiro que criou estas imagens e depois foram animadas por uma equipe. E, portanto, isso dá mais uma dimensão ao filme, plástica também. O filme é muito variado em termos gráficos, não é constante. E essa diversidade, acho que é também uma das razões que o torna tão forte em termos de experiência. E temos alguns estudos de Chacal, enfim, coisas que se fazem em todos os filmes. Este é o Mascarado, é um personagem misterioso. Vocês saberão depois quem é no final do filme. O Virtuoso, que é o atirador. Enfim, vou passar um bocadinho rápido, porque acho que estamos a chegar ao momento, se calhar, de abrir a discussão às perguntas também, que vocês possam ter. Isto é uma cena que não chegou a ser incluída no filme, aquelas coisas que às vezes são cortadas, planos, porque o ritmo do filme, pronto, exige outro. Existe uma montagem, às vezes saem planos porque interferiam naquilo que é, enfim, um ritmo fluido da ação. Mais personagens, o chefe da estação, que é um personagem interessante, que representa, enfim, todos os afetados psicologicamente e mentalmente pela guerra, mas que continua otimista. E depois temos aqui as quatro fases do argumento, é outra vez um tema do Virgil. Não sei se queres dizer alguma coisa, Virgil. É só dizer que pode ser interessante para os estudantes seguirem as linhas do tempo que são disponibilizadas no livro. Como vocês veem aqui, em 2011 começa o desenvolvimento da ideia, as fases de pesquisa. O Zé ainda não falou, mas já devem ter percebido. Reparar significa ir visitar, investigar, entrevistar, fotografar Angola por duas vezes, exaustivamente. E isso também vos pode ajudar a situar, quando nós dizemos que o filme demorou 9 anos a estrear nas salas. De facto, se virem ali, a animação está entre 2020 e 2022. Portanto, houve 2 anos completamente dedicados a animar as personagens que o Zé estava a mostrar. Depois houve um trabalho prévio tremendo, e as longas metragens de autor normalmente andam aqui na casa deste tempo necessário de amadurecimento. Ok. Este capítulo é um capítulo dedicado ao argumento, portanto, quem depois puder ler o livro compreenderá, o Virgil explica como é que adaptou, como é que foi escrevendo as várias versões do argumento, e a versão do argumento está aqui, podem fazer o download da versão original. Claro que um filme chega a uma altura que tem que passar a imagem, era essa transformação que o Miyakoto falava há pouco, mas o cinema
é muita imagem, e aliás o cinema começou por ser imagem, nem som tinha, começou por ser cinema mudo e depois é que ganhou o som, e a imagem num filme destas características de animação começa a ser construída já com uma visão cinematográfica, de movimentos de câmera, escolhas de enquadramento, onde é que as personagens entram-se pela direita, pela esquerda, enfim, tudo isso é no storyboard, e nós aqui temos um capítulo dedicado ao storyboard e ao animatic, que vos pode também conduzir neste trabalho. Vocês têm acesso ao storyboard integral também, podem fazer o download aqui, tem aqui um ícone no canto superior direito, a evolução do animatic ao longo do tempo, enfim, são tudo ferramentas que vos ajudam a compreender o processo desde o acontecimento com os familiares do Água Lusa até ao filme final. E nós aqui chegamos a uma parte onde temos uma timeline para os acontecimentos da história, que também são importantes para perceber como é que nós, portanto, a guerra de Angola, a guerra civil, acaba em 2002 e a partir daí o filme cruza os últimos anos da guerra civil e já os primeiros anos de paz. E depois temos duas técnicas, uma em 2D, que é o passado, com uma animação feita desenho a desenho, são desenhados, todas as imagens são desenhadas e são pintadas com estes cenários muito expressivos, portanto, tem uma dimensão muito expressionista esta parte do filme, e é muito forte visualmente, as pessoas ficam, enfim, não só pela imagem, mas também pelo som, ainda não falámos do som, mas o som tem uma importância muito grande neste filme também. Depois, em contrapartida, temos o presente, e o filme desenvolve-se muito entre saltos entre o presente e o passado. Portanto, nós começamos o filme no sonho, no passado, e depois vimos para o presente e voltamos ao passado, voltamos ao presente, e é assim que se vai desenvolvendo a história. E temos também imagens de arquivo, temos uma sequência muito pequenina, cerca de, julgo que é um minuto, de imagens de arquivo da RTP sobre a Guerra de Angola. Às vezes perguntam-me porquê é que as imagens estão aí. Bom, não foi que eu as tenha posto em cima do filme de animação, foi exatamente o contrário. Eu deixei esta janela aberta para todas as imagens que eu pesquisei, toda a pesquisa e referências de documentais que eu trouxe para o filme, e em todas elas eu construí imagens, eu e nós todos construímos imagens pictóricas, e estas são, de facto, a única janela que nós podemos ver a realidade através desta janela. Portanto, a guerra civil não foi fantasiada por mim ou por esta equipa, ela de facto existe, e existem estas referências que dão uma dimensão do real muito forte, apesar de estarem trabalhadas plasticamente, integradas no filme. Zé, posso interromper o instante? Sim, sim, claro, Medusa. Eu vou ter que me ausentar, eu tenho uma reunião presencial agora na RTP e eles estão a pedir que eu vá ter já com eles, então vou ter que sair da reunião. Quero agradecer a presença de todos, é um prazer sempre enorme partilhar com vocês o meu filme. Eu digo sempre, a Nayola é minha, eu sou a Nayola. Quero agradecer a Elsa, que está fazendo um trabalho excelente, pela quantidade de pessoas que fazem presente. Isso mostra o amor que vocês têm pela vossa profissão e acima de tudo, o compromisso que vocês têm com os vossos alunos. Porque esse livro não é só para os professores, né? Esse é um livro feito para todos. E vocês têm essa responsabilidade enorme que é transmitir os conhecimentos. Então, eu quero agradecer a todos vocês. É que vocês continuem a fazer esse trabalho ótimo. Né? Vocês têm uma responsabilidade muito grande que é transmitir os conhecimentos. Ainda mais para nós que somos jovens e estamos todos cheios de sede, de querer aprender mais sobre o mundo. E é sempre um prazer. Espero um dia estar com vocês presencialmente. Muito obrigada. Obrigada, Feliciana. Obrigada. Obrigada. Tchau.
E pronto, também estamos a acabar o livro, eu não vou me estender mais, até para ficar com tempo para vocês também colocarem as vossas questões. Só dizer, pronto, a parte sonora tem uma importância muito grande, como tem aqui esta lista de músicas e de músicos que as interpretaram, o Bonga, o Lichumba, David Zé, Mário Rui Silva, enfim, são tudo autores angolanos que nós trouxemos para o filme para vos levarem, levarem a todos para Angola. E depois, claro, um diálogo desta música com uma música instrumental que foi desenvolvida por um músico holandês. E o sound design, que enfim, foi gigante, feito pelo Sanjan Jensen, que fez um trabalho de mais de 800 pistas de som para este filme. Portanto, é um trabalho gigantesco que pode ser experienciado numa sala de cinema. E pronto, não vou estender-me, pois... Enfim, deixo-vos também, isto é a super equipa que fez este filme, enfim, espero que não nos estejamos a esquecer, temos sempre a esquecer-nos de alguém, mas enfim, mais ou menos foram estas pessoas, e depois nós voltámos à Angola a mostrar o filme, há cerca de um mês e meio, tivemos em Luanda, Benguela e Lubango, e estas são as imagens que partilhamos também com vocês, e alguns documentários, alguns documentos, entrevistas que temos ali em Benguela e Lubango. Pessoas que viram o filme e que enfim, deixaram o registro da sua crítica também. E é isto o livro, e vou passar a palavra, vou-vos passar a vocês a palavra. Bem, nós deste lado estamos, imagino os colegas, porque eu fico sempre arrasada, no bom sentido, com o processo criativo que está por trás deste trabalho e esta, sobretudo esta vontade e este privilégio de o terem partilhado connosco. Nós temos aqui algumas questões, é sim, temos muitos comentários, mas nem consigo ir já lá atrás a todas as questões que foram colocadas, mas há aqui uma, ou pelo menos duas, que gostava de vos colocar. Uma é porque não fica muito claro, e isto se calhar é importante para os nossos colegas, a questão da classificação etária, não é? Porque há pouco o Virgílio falava no filme para adultos, numa fase inicial, mas eu penso que agora o filme, a classificação etária nos cinemas é um filme maior de 14 anos, portanto, os alunos do terceiro ciclo e do secundário, sobretudo os alunos do secundário, podem ver o filme. No Plano Nacional de Cinema nunca não passa de uma sugestão a questão etária, não é? Portanto, os professores é que veem os filmes e decidem a maturidade dos alunos que têm à frente. Mas eu recordo, numa das sessões presenciais em que estive, posso estar enganada, que o Virgílio falava da experiência de, em França, haver mais jovens a ver a projeção do filme, e que terão sido sessões muito, muito animadas, muito interessantes, com muitas questões. Não sei se estou enganada, se não ouvi isto, mas gostava de ouvir falar um pouco mais sobre esta questão, porque me parece que é importante, dado o nosso público-alvo, não é? Tu? Se calhar. Ou Elsa? Falei. Não, realmente tens razão. Havia muitos objetivos quando essa digressão foi feita. Um deles era exatamente testar a receptividade dos jovens à nossa proposta. M16 é completamente confortável, mas realmente chegamos a trabalhar com escolas nos 12, 13, 14, que seguiam o filme, obviamente de uma maneira diferente de um adulto, deixavam-se levar pelo filme, e tu tens toda a razão, porque o filme terminava e eles levantavam o braço e punham-nos questões muito, muito pertinentes. Portanto, relativamente aos professores e às professoras, eu diria que 12, 13, 14 anos vai funcionar muito bem e vão ser surpreendidos. Foi o que nos aconteceu na Bretanha. Pronto, obrigada. É porque esta questão é sempre crucial para o nosso público, não é?
Há uma outra questão que foi colocada por um colega e que tem que ver com a banda sonora, porque é surpreendente o trabalho que está feito, e a questão do colega é se a banda sonora foi criada especialmente para o filme ou... Sim, completamente. Não existia antes. Claro que há músicas que já existiam, a música Monagnichissa, com que o filme acaba, é uma música do Bonga, muito conhecida, do primeiro álbum que ele gravou na Holanda, mas há músicas muito antigas. A Lili Tchumba, infelizmente, já morreu, e é uma música, enfim, do tempo dela, uma mulher com uma voz lindíssima. Lili Tchumba morreu nos anos 50. Lili Tchumba foi. Antigo, nos anos 60, enfim, essa música que tens aí é dos anos 50. 50. E o Mário Rui também é, que aliás é um grande guitarrista, foi o primeiro produtor do Bonga, que fez os primeiros discos do Bonga, Angola 72, Angola 74, que tu tens também neste filme. Ok. A banda sonora é extraordinária, eu acho que é uma maravilha, mas a maior parte dos temas são temas antigos, não é assim? Sim, claro. Até para isso, o filme tem essa dimensão também. Nós temos a atualidade, vem com a música da Medusa, não é? A Medusa é o rap de intervenção social que já é o presente. Mas claro que o som não são só as músicas, é também a sonoplastia, também os sons de ambientes, isso tudo tem muitas camadas, e muitos dos sons que vocês ouvem no filme foram de facto captados em Angola, e portanto eu, nas viagens que fiz, levei um gravador e captei sons do deserto, das cidades, enfim, e tínhamos também pessoas, o Henrique, a partir de Luanda, foi-nos fazendo chegar sons daqueles transportes, eu esqueço-me sempre o nome, estou sempre a conviver, Yassi, na Cabo Verde chamam-se Yassi, mas em Angola não são Yassi. Candongueiros. Também ele recolheu, andou por Angola, por Luanda, à procura desses sons. Portanto, o filme tem uma dimensão muito, muito autêntica a esse nível, e depois muito bem trabalhado em termos de profundidade. Assim como as imagens são muito fortes visualmente, o som também é muito profundo, tem muitas camadas e ouvimos muita coisa, e é muito transportador. Agora, enfim, é um trabalho gigante, não é? E vocês podem, vos convido a descobrir numa sala de cinema. Aí sim, é uma pena verem um filme numa televisão em casa, porque numa sala de cinema vocês vão experimentar um filme que tem uma dimensão de profundidade que não se consegue reproduzir em casa. Só acrescentar duas coisas relativamente à universalidade dos projetos. O filme ganhou o prémio para a melhor banda sonora no festival na Coreia. É, portanto, é bem reveladora da forma como as pessoas se apropriaram do som. E dizer, por exemplo, no dossiê pedagógico em França do filme, provocam-se os estudantes, depois de analisarem a personagem Yara, perceberem como ela cresceu e viveu, a escreverem a letra de um rap. Portanto, do ponto de vista de trabalho que o professor pode fazer em sala com os seus estudantes, há uma panóplia tremenda, e daqui a bocadinho já vamos lançares um desafio. Está a acontecer isso neste momento em França. Se calhar podemos já lançar-vos o desafio, porque o tempo também está a passar. A ideia também de fazermos este encontro, partilhar com vocês o livro e dar-vos estes materiais, é também informar-vos que estamos a tentar organizar, a partir de setembro do próximo ano, um percurso do filme por escolas. Mas na verdade não, as projeções não são feitas em escolas, serão feitas em cinemas ou em cineteatros, que nós organizaremos para terem as qualidades de som que falávamos ainda há pouco, para terem boa qualidade de audição e de visualização. Mas a ideia é que de facto o filme possa fazer um percurso por escolas, com membros da equipa que acompanham o filme. Quando eu puder estar, estarei eu; quando não puder, estará a Catarina, ou pode estar o Virgílio, enfim, outras pessoas, e dar acesso aos professores e aos alunos, não só ao filme, mas também ao processo criativo do filme, que possam depois ser trabalhado em escola através do livro que nós disponibilizamos, mas também de material promocional. Eu tenho aqui um folheto que pedi ao David para fazer ontem à tarde, que partilho com vocês, e que resume um bocadinho aquilo que nós gostaríamos de vos propor.
Pronto, que é isto, eu vou só tirar aqui este quadradinho para o lado, e que é esta ideia de levar o Noel às escolas a partir de setembro. Como é que isso pode ser organizado? Bom, se vocês, depois de verem o filme, acharem que o filme faz sentido para as vossas turmas, inscrevam-se com este mail, Ana Karina, deixem o vosso interesse, e Ana Karina o que vai fazer era tentar localizar onde estão estes interesses, por exemplo, se estiverem em Montemor-o-Novo, ou em Porto Alegre, ou noutras zonas do país, tentar juntar um número mínimo de turmas e fazer uma sessão com a nossa participação, onde nós também vos partilharemos com vocês um dossiê pedagógico. Temos uma versão francesa que ainda, enfim, não estamos muito satisfeitos, vamos fazer uma adaptação para Portugal, mas temos um dossiê pedagógico, pode ser usado pelos professores. Vamos ter este livro digital à vossa disposição, enfim, estamos aqui também a fazer uma oferta promocional para os professores estiverem interessados em ficar com ele. Ele custa 10 euros, mas com 50% fica a 5 euros. E eu deixo depois os links no final desta conversa para aqueles que estiverem interessados acederem, poderem aceder se quiser. E há de haver flyers também para os alunos. Portanto, a ideia é criar também materiais pedagógicos para que os professores possam trabalhar estes temas, que são os temas, enfim, do cinema, mas também o tema de Angola, o tema da guerra, o tema dos movimentos ativistas e o rap como movimento de intervenção social, a importância destes movimentos na transformação da sociedade. Enfim, há uma série de assuntos, inclusivamente ao nível da biologia, aí o Gil é mais especialista. Era interessante ouvir também falar sobre essa questão, porque se calhar há áreas aqui, ou colegas, que podem pensar que o filme não tem interesse para as suas áreas, o que não é de todo verdade, não é? Não, de todo mesmo, quando, talvez dois exemplos, quando há pouco o Zé estava a mostrar as personagens no povo San, atenção, professores de biologia, DNA mitocondrial mais antigo do mundo. Portanto, é pegarem para onde vocês quiserem, não é? E hoje, se vocês forem à web científica, vão deparar com N investigações que estão a ser feitas a esse nível. E, portanto, o próprio estudante de biologia pode fazer, como do ponto de vista dos acidentes geológicos da África, hoje a água é um bem precioso e é outra coisa muito interessante. É a forma como nós pegamos no rio Okavango, que nasce no Planalto Central de Angola, mas vai depois desaguar no deserto do Cagliari. A filosofia e as questões que o Mia estava a trazer há pouco, é de morrer em África um bocadinho diferente, ou pelo menos nesta África que nós poetizamos e ficcionamos, e também desse ponto de vista do lado da vida e da morte, parece muito interessante para as pessoas de filosofia, portanto, muito para o lado das pessoas de artes visuais, tens toda a razão, Elsa. Sim. Já agora, não sei se a malta de Moçambique ainda me está a ouvir, se nós pudéssemos ir fazer isto a uma turma na ilha de Moçambique, o Virgílio agradecia. A história da arte é possível encaixar o filme? Também acho que sim. Aliás, vocês têm, há uma cena no filme que se passa pelos azulejos do Forte do Luanda, sim, azulejos azuis, que fazem parte da história da arte portuguesa e é uma das características que distingue a arte do barroco de outros barrocos de outros países, né? E que está em Angola e que, enfim, dentro do filme há um diálogo entre esse passado colonial que é representado nesses azulejos e a personagem principal que tem uma intervenção nesse azulejo. Portanto, eu acho que há aí um tema. Eu convido-vos a ver o filme porque eu acho que vocês encontrarão as respostas a muitas das perguntas que estão a fazer vendo o filme. E depois, caso estejam interessados, conto que nos contactem. E já deixei o nosso cartão aqui nas nossas conversas, aqui em cima. Sim. Este cartão e um link aqui para onde vocês podem ver o trailer do filme, podem aceder ao site onde se vende o livro. Enfim. Tem um QR Code também no cartão, se apontarem o telefone para este QR Code vão parar esse site onde estão esses elementos. Enfim, a ideia aqui é mesmo que esta conversa possa também abrir portas para através de vocês, alargar
a discussão e o trabalho sobre estes temas com os vossos alunos. Portanto, vocês aqui são fundamentais. Nós vamos fazer, aliás, aqui no chat, a recolha de todos os links que estão a ser partilhados e depois fazemos chegar aos colegas, porque nós já temos aqui propostas para Luanda, para Viseu, para Évora, portanto... Olá. E mais, com certeza. Mandem que nós vamos encontrar uma forma de chegar até vocês, está bem? Ainda temos aqui mais algumas questões que se calhar valia a pena, só por curiosidade também. Eu penso que isto foi dito logo no início, mas há aqui uma colega que perguntava quanto tempo é que demorou realmente esta produção e se... Está pensada alguma forma de dar continuidade a um projeto deste tipo? Acho que a continuidade é a própria Medusa que está a dar continuidade ao filme. Ela, quem vir o filme vê que ela sai de casa no final do filme e parte. E a Medusa está numa mudança, está num processo de transformação também, que está aqui a falar da vida dela, mas ela, este filme inspirou-a muito, está a pensar eventualmente estudar para atriz, fazer uma formação na área de atores. Ela não está aqui, enfim, mas eu tenho acompanhado de perto, nós estamos a ajudá-la naquilo que podemos. E a Medusa, pronto, se calhar esta participação dela neste projeto é também a continuação da personagem, porque eu acho que a personagem da Medusa de facto é a mais próxima da personagem do filme. De facto, a distância entre a Medusa, a rapper e a Yara do filme, claro que existe, mas não é tão, não é muito, não são duas personagens muito longe uma da outra, elas estão muito próximas uma da outra. Agora, é claro, depois de 9 anos a trabalhar neste projeto, não estou a pensar em fazer nenhuma continuação. É só descansar um bocadinho e depois ver o que é que acontece. Mas, para já, eu acho que a missão está cumprida. Fiquei muito contente dos angolanos sentirem o filme como um filme que os representa, que eles sentem que está próximo deles. E isso era, para mim, a grande dificuldade. Isso foi atingido, pelo menos para a maioria das pessoas com quem eu tenho falado. A própria Medusa e o Água Lusa sentem isso, e o Miyakoto, não sendo angolano, mas enfim, também tem essa leitura de um filme que tem essa dimensão africana, se quisermos. E isso talvez fosse o mais difícil. Pronto, isso foi possível graças à colaboração destas pessoas todas, não fui eu que fiz o filme sozinho. E sozinho não o teria feito tão africano como é óbvio. Só para esclarecer um bocadinho melhor, porque realmente fazem-nos muitas vezes essa pergunta, se olharem para a quantidade de logotipos que estão nesse cupão, 6 ou 7 anos em que obviamente estávamos já a trabalhar no desenvolvimento do filme, foram para atrair os parceiros e o dinheiro todo suficiente para fazer uma longa-metragem. Não sei, tenho ideia que ainda não precisamos, mas vamos precisar agora. Isto é uma coprodução internacional. Portugal, Angola, Holanda, Bélgica, França. E França. E, portanto, passaram-se muitos anos em que nós tivemos que concorrer, literalmente, como concorremos aqui a apoios do nosso Ministério da Cultura através do Instituto de Cinema, na Bélgica, na França, para conseguirmos reunir o dinheiro suficiente para arrancar com o projeto. Portanto, no cinema há sempre este handicap destes períodos de gravidez muito prolongados, em que nós precisamos juntar o dinheiro suficiente para nos lançar à tarefa que é de animar. Portanto, quando não pensem que o Zé precisou de 9 anos para fazer o filme. Nós precisamos foi desses anos todos para juntar a equipa, o know-how, as competências, os valores humanos e, infelizmente, o dinheiro. E já agora, para a professora de História da Arte, temos um estudo fabuloso nas máscaras, que logo em França agarraram logo na questão das máscaras. Portanto, há todo um lado etnográfico também extraordinário ligado à máscara. Sim. E a influência da máscara na pintura do cubismo, a Modigliani, que também usou as máscaras como inspiração. Então, há uma série de artistas europeus que se inspiraram nas máscaras africanas para desenvolver o seu trabalho. Bem, não imaginam a lista de escolas interessadas, não é?
Okay. Mas havemos de fazer chegar, havemos de vos fazer chegar isso, de escolas interessadas e colegas que já estão a desbravar a forma de chegar ao livro, não é? Como não podia deixar de ser, porque okay. se já chegaram, não é, ao livro. Mas de facto isto é uma, ainda tenho aqui, podemos aqui conversar só mais um bocadinho, não é? É que de facto isto passa uma mensagem tão universal, não é? Que eu gostava de comentar isto, portanto, eu sinto que preciso de expressar esta sensação aqui com a equipa artística, porque para mim também é uma oportunidade única, e espero que faça voz de algumas questões que os colegas não estão a colocar, mas eu gostava também de levar a conversa para aí, porque de facto é impossível não nos emocionarmos com o que se passa neste filme, não é? Que eu quando o vi, muito sinceramente, remeteu-me para o Heart of Darkness, do Joseph Conrad. Já muita gente deve ter dito isto. E para o Apocalipse Now, do Coppola. Porquê? Porque, e para filmes portugueses que descrevem viagens de iniciação, que são passadas no Vietnã, que são passadas em África. E eu vejo em Nayola, não é? Isto atravessa-se com a minha experiência também, é uma descida ao limbo, de alguma maneira, não é? Porque há ali uma morte do marido, há ali uma aventura nos destroços de uma casa colonial, portanto, há uma ressonância para mim que é quase, eu diria, bíblica, nesta viagem do Nayola, ao destino raro que há bocadinho ouvia falar daquele rio, não é? Que morre no deserto, não é? E eu acho que nessa viagem, como é que eu me senti? Nós todos somos resgatados naquela viagem, e por isso é que eu falo numa espécie de uma ressonância aqui salvífica, não é? De quase cristológica, não é? Que é um pouco estranho, e isto mexeu muito comigo. Portanto, o filme, além de funcionar para mim no nível de reaprender a história, não é? Porque o filme nos permite isso. Porque nos conta uma outra narrativa sobre uma história que nos foi contada, não é? E agora é-nos contada de outra forma. E é-nos contada através de um filme, não é? É um filme que interpela a narrativa que temos da história, mas depois funcionou para mim num nível muito mais profundo, que eu só posso dizer assim, vai para lá do Jurássico, não é? Porque que nos propõe uma reconciliação com a mãe natureza, não é? Com algo que é mais universal. E nós, humanos do século XXI, estamos bem perdidos, não é? E é um filme que nos passa uma mensagem fortíssima, não é? Com estratégias artísticas, audiovisuais, cinematográficas, não é? E reconcilia-nos com o universo. E eu acho isto, para mim foi brutal, ter esta reação e ter estes sentimentos, é quase uma liturgia. Não sei se isto vos diz alguma coisa, se podem comentar. Queres dizer alguma coisa? O Zé vai já falar, ele não resiste, eu vou só dizer, vou dar só um nozinho, pode ser, Elsa? Dou um nozinho com uma criança de 12 anos em Rennes, na Bretanha, que nos perguntava, mas agora aqui a sério, quem é este chacal? 12 anos, não é? Ele já sabia que não era um animal, tinha que ser outra coisa qualquer que nós estávamos a propor, porque ele com 12 anos sentiu isso, não é? E essa dimensão que o filme também tem, há bocado perguntavas se pode funcionar a nível das crianças mais pequenas, eu e o Zé acreditamos claramente que sim. Até para os professores que ainda nos estão a ouvir, o filme tem duas cenas mais fortes. Não lhes vou sequer chamar de violência. E vejo em prime time violências orais nas telenovelas muito piores do que na Iola. O facto do filme estar para M14, não fiquem a pensar que é um filme que tenha... Então, violência gratuita não há nenhuma. Portanto, podem perfeitamente levar crianças com 12, 13, 14 anos, que elas também sentem essa dimensão, obviamente à maneira delas, no universo delas, mas sentem perfeitamente que estão ali a olhar para um chacal
que não é propriamente o Simba do Rei Leão. É mais do que um animal. Tem 12 anos. Sim. O que é que eu posso dizer sobre isso? O que eu tentei neste filme foi evitar ficar num território, só num território, ou seja, dar-vos sempre a diversidade. Quando temos três mulheres, isto já vinha com a peça do Água Luz e do Miyakoto, e isso era uma das razões que eu gostava destas três mulheres, mas ainda as desenvolvemos mais nesse sentido. São três mulheres reais, mas todas elas têm características diferentes, né? A Yara é uma jovem rebelde, comprometida com uma luta social, mas muito frágil em casa, com o diário da mãe na mão, mas muito forte na rua. E, portanto, essa força e essa fragilidade está em todas elas. A Nayola também é uma mulher forte. Todas elas são fortes e são frágeis à vez. E têm características diferentes. Aquela avó é uma avó que é uma âncora daquela família. É ela que mantém aquela família, que a suporta, não é? Ela que permanece, né? E tem, é um poço de segredos, não é? Os segredos são a forma que ela encontrou de proteger a sua neta, de proteger as próximas gerações. Mas todas elas passam testemunho umas às outras. O que é interessante é que elas, não sendo iguais, há uma passagem de testemunho, há uma espécie de passagem de sonho também, de acreditar que vale a pena lutar por qualquer coisa que vai ser melhor na geração a seguir. E eu acho que isso é parte real do filme, se calhar. Depois existem partes mais mágicas, mais fantásticas, existem os sonhos também, mas foi isso que nós tentámos, foi não ficarmos só, nem só numa tipologia de mulher, assim como não ficar só numa dimensão do real, que seja fantasia, não? Voltar também, temos um real muito do dia-a-dia. Aquela Angola ali do dia-a-dia da Yara é a Angola que existe, e é uma Angola onde a Yara pode ser uma rapariga em Luanda, mas também podia estar em Paris, podia estar em Lisboa, podia estar em qualquer lado do mundo, porque ela está a par da realidade da sua geração e dos desafios que se colocam, e ela é parte dessa transformação, ela não está passiva. E pronto, foi esse cuidado que nós tivemos a tentar não lhe deixar num filme que caia só para um lado e que possamos, sem querer, estar-vos a dar uma dimensão de Angola que é redutora. Portanto, a forma de enriquecer é mostrar a diversidade. Agora, cada um de vocês encontrará no filme aquilo que, de acordo também com a vossa sensibilidade e o vosso olhar, descobrirem. É isso mesmo, né? É preciso descobrir. Agora, como dizia o Água Luz, o filme é muito um filme poético, o filme é muito, não é um texto muito fechado, é um texto muito aberto, e isso, essa dimensão poética foi-se construindo com estes vários níveis, com uma utilização das metáforas, do sonho, do tal absurdo que falávamos há pouco. Portanto, o filme tem essas dimensões todas. Mas eu convido-vos a ver o filme, acho que é a melhor forma de o experienciarem, de o levarem com vocês. Porque o que nos dizem a nós no fim das sessões é isso. Nós dizemos, vamos começar a falar, normalmente nas nossas apresentações, nós agora vamos ter uma apresentação em Lisboa amanhã, uma no Algarve, e vamos ter duas, uma em Viseu e outra na Guarda. Não, na Guarda não, em Braga. E quando acabamos as sessões com adultos, normalmente fica um silêncio na sala enorme. E a gente pergunta, há algumas questões, querem colocar questões, e as pessoas ficam em silêncio e dizem, ainda estou a digerir, espera lá um bocadinho, não consigo deixar a pergunta. E esse tempo de gestão mostra também essa dimensão de dar sentido às coisas que não é imediata. O filme, vocês levam o filme com vocês e depois, enfim, digerem. Obrigada, Zé Miguel. Uhum. Não sei se Mia se quer partilhar aqui alguma impressão também connosco em relação ao filme. O microfone está desligado, Mia. Sim.
Agora está? Sim. Podem ver. Bom, o que eu queria falar sobre, é bastante me causou este filme logo no, na, da primeira vez que o vi, foi como é que, na verdade, para se conseguir esse efeito poético é preciso ter um pé na água, um pé em terra, portanto, e acho que é a verdade deste filme é importantíssima para dar e relevo depois àquilo que é o trabalho ficcional, o trabalho de imaginação e criatividade que tiveram todos, equipas, mas em especial o Virgílio e o Zé Miguel. O que eu acho que trouxe, seria um desastre, por exemplo, pensar, e eu só estou a dizer isto porque às vezes quando se fala em fazer filmes em Moçambique ou em Portugal a partir do Brasil ou a partir de Portugal, eu sou contactado várias vezes para que os meus textos possam ser adaptados por cinema, e cinema feito a partir destes dois países não africanos. E, na verdade, às vezes, para estas pessoas que estão a conceber esse tipo de projeto cinematográfico, não passa pela cabeça a importância que tem os atores serem do lugar, os sotaques serem do lugar, esses sotaques angolanos que são trazidos pela Medusa e pelos outros, não é? O facto de se usar o quimbundo, o umbundo, as línguas indígenas, dá uma dimensão de verdade que é fundamental a este filme. E depois também há um casamento muito que passa pela música. Quer dizer, como é que esta verdade de um lugar, a verdade disto que é local, não é? Ganha depois uma dimensão universal por via de uma porta que é a música e uma porta dentro dessa grande porta que é o rap, não é? Que coloca o filme na modernidade, coloca o filme neste lugar mais global, não é? Este casamento entre o que é local e o que é universal é muito bem conseguido e de uma maneira, digamos, muito natural, quase que não tem costura, não se vê que há ali um artifício qualquer. Portanto, era esse aspecto que eu queria realçar. Não é? Obrigada, Mia. Não sei se há aqui mais questões dos colegas. A oportunidade é única, né? Portanto, mas eu penso que muitos colegas vão naturalmente precisar de ver o filme. É agora o passo seguinte, imagino. E o facto de não colocarem tantas questões prende-se também com esse aspecto, não é? Não sei se eu estou aqui a ver as questões colocadas, mas têm ou que ver com outras divulgações, ou estão a pedir para que o Naiola possa ser feita a tal sessão nas escolas. E não havendo mais questões, não sei se querem acrescentar ainda aqui algum outro aspecto que lhes pareça que tenha ficado por falar. Temos aqui uma questão. Que é, qual foi a maior dificuldade no processo criativo ao longo deste processo que foi longo no tempo? Qual terá sido a maior dificuldade do processo criativo? Terá sido a procura da autenticidade? Precisamos de som. Okay. Sim, desculpa, eu estava a falar sozinho aqui com o Virgílio. Não, estava a dizer que sim, eu tinha à partida, enfim, o Virgílio tem família angolana, tem um passado também ligado muito próximo de Angola. Eu não tenho nenhum passado ligado a Angola, enfim, como todos os portugueses, ou quase todos os portugueses, temos uma relação afetiva no passado, de ouvir falar muito em Angola e de acompanhar a Guerra Civil através da televisão, enfim. Acompanhámos também a guerra colonial e aí, enfim, já tenho uma experiência um bocadinho diferente. Meu pai combateu na guerra colonial e vi como é que isso afetou e ainda afeta hoje.
E, portanto, há uma relação com outros países africanos, mas, enfim, mas com Angola não tinha nenhum. Portanto, tive que descobrir tudo. Tive que ler os livros do Mia, do Agualusa, do Pepe Tela, do Sousa Jamba, um livro fantástico da Margarida Paredes, combater duas vezes com testemunhos das mulheres angolanas que combateram tanto na UNITA como na MPLA. Tive que entrar na história de Angola, tive que perceber como eram os angolanos, como se mexiam, se é que há uns angolanos, não é? Porque existem angolanos do norte, angolanos do sul, angolanos do deste, enfim. Existem, é um país tão rico, tem 13 línguas, não é? Tem tantas culturas, que é quase um continente dentro de um país. E, portanto, eu, quando cheguei ao fim, senti que estava só a começar, mas apesar de tudo, com a colaboração destas pessoas todas e, como dizia o Miyakoto, os atores foram muito importantes, porque quando eu chego a Luanda para trabalhar com eles, eu não lhes digo, está aqui o guião, vamos gravar as vozes. Eu digo, estou aqui, esta é a proposta de guião, proposta de diálogos, leiam em casa, amanhã encontramos, vamos falar. E começámos assim, começámos a falar daquilo que eles se reviam no guião, por exemplo, a Medusa, daquilo que ela dizia, mas nós aqui, por exemplo, não chamamos as nossas avós de mães, chamamos de... aliás, não chamamos de avós, chamamos de mães. E eu disse, mas porquê? Porque as nossas mães normalmente estão sempre a trabalhar, estão sempre ocupadas com muito trabalho e são as nossas avós que nos educam, que estão connosco em casa e, portanto, elas acabam por ter uma dimensão de mãe muito grande. E isso mudou, foi mudado no argumento, esses detalhes que se calhar podem parecer detalhes, mas depois todos juntos têm muita importância, porque nos levam para uma dimensão da realidade que já não é o Portugal. Eu podia ter gravado com atores angolanos em Lisboa, há muitos atores angolanos a viver em Lisboa, ou que vêm regularmente a Lisboa, não o quis fazer porque senti que era a minha obrigação, querendo fazer um filme angolano, no mínimo, tinha que ir para Angola e tinha que trabalhar com eles. E, portanto, foi aí que as coisas aconteceram. E essa talvez tenha sido uma das partes mais transformadoras do filme. De transformadoras nessa dimensão da autenticidade. Mas eu diria depois também às questões da construção visual, de como é que nós criamos duas linhas narrativas, como é que saltamos do presente para o passado sem perder a dimensão total de um filme que visualmente tem um corpo, não é? Não começa a ser, enfim, fragmentos demasiado perdidos. Isso tudo foram desafios, mas... eu acho que em cada momento houve desafios que foram sendo ultrapassados. O Virgílio esteve sempre muito perto, eu tive uma assistente de realização que é a Catarina Calvin de Gil, teve sempre um olhar muito feminino do filme, é uma feminista extremamente ativa e que me transformou também agora, eu já sou também feminista e somos todos. Enfim, isto não foi só comigo, aconteceu com a equipa toda, portanto houve aqui uma contaminação também, as pessoas todas deram-se ao filme, entregaram-se ao filme, talvez também porque eu abri o filme para elas, e portanto eu não despedia para elas fazerem isto ou aquilo, eu dizia, há isto para fazer, como é que tu achas que é a melhor forma de fazer, do teu ponto de vista? E ela dizia, o ator, ou a atriz, ou o desenhador, e depois entrávamos em diálogo, eu dizia, ok, então vamos tentar assim, mas... vou dar aqui umas influências, umas referências. E dava-lhes referências, às vezes, pinturas de Van Gogh, pinturas de outros pintores, que enfim, tinha como referência para determinada imagem. E era nesse diálogo que as imagens foram sendo construídas. Portanto, por isso eu digo que o filme é um trabalho colaborativo, não é um filme... a ideia do realizador que fez o filme é uma ideia falsa, não existe na verdade, não é? Um escritor pode fazer um livro, pode escrever um livro, um pintor pode pintar um quadro, agora um realizador dificilmente fará um filme sozinho. Obrigada. Uma outra questão ainda, agora é que estão a surgir. Acham que a história da cultura africana é realmente conhecida em Portugal? Será que este filme responde a uma eventual necessidade de mostrar a cultura africana ao mundo? O Agualusa, se estiver online,
ainda vai adorar poder responder. Ou a Mia também, que ainda estamos a vê-lo, pelo menos no nosso ecrã. Sim, sim. Mas uma coisa... Acho que é mais para a Mia. É mais para a Mia. Mais para mim. Não estamos a ouvir, Mia Couto. O Zé pediu-me para explicar que ele está com problemas de energia lá na ilha de Moçambique. Então ele não consegue estar presente. Então, uma parte desta questão tem que ser dirigida aos próprios portugueses, não é? Como é que a África ou as Áfricas várias, não é, existem e são vividas em Portugal? Eu não posso responder, tenho uma ideia muito vaga. Eu vivo em Moçambique, sou moçambicano, então acho que a grande preocupação é que a África tenha não só uma atitude de se lamentar, não é? Mas também que ocupe o espaço, que conquiste, quer dizer, que tome iniciativa e este, o que eu posso dizer é que este casamento feito por via de coisas que são construídas nos dois lados, não é? Como este filme é. Nos ajudou a encontrar um lugar de escuta e de fala que ajuda a encontrar a África moderna e não apenas aquela África que é reivindicada com uma verdade que se mora lá no passado, simplesmente, não é? Então acho que eu tenho feito também, agora só como uma pequena derivação, tenho feito a proposta e insistido, mas acho que estou pregando no deserto, que deveríamos fazer em conjunto o Museu da Escravatura ou o Museu do Colonialismo, quer dizer, que teria que ser feito provavelmente aqui em Portugal ou no Brasil, mas com a conjugação de esforços de todos, historiadores de toda a gente, e este filme, certamente, este filme, quer dizer, filmes como este, podem ajudar a criar essa memória a partir de diálogos que todos temos que ter num... Não sei se eu respondi à pergunta, se eu derivei um bocadinho, mas... É uma sensibilização para um diálogo que todos temos que ir construindo aos poucos, né? Entre todos. Eu partilhava aqui uma outra questão, é um comentário, mas acho que vale a pena lê-lo. Sou professor de filosofia, já tinha usado o autor José Miguel Ribeiro nas minhas aulas com o filme Suspeita, sobretudo devido a questões relativas à discriminação, preconceitos, xenofobia. Tenciono usar este filme, quer como forma de arte. No 11º ano há uma unidade dedicada à filosofia da arte, e também como desafio para discutir questões relativas a multiculturalismo e etnocentrismo éticos. Não é bem uma questão, mas uma mensagem de gratidão pelo trabalho excelente que tem efetivas repercussões pedagógico-didáticas. Eu diria, sim, o cinema, usem o cinema. Porque... não sei se... Há aqui um outro comentário que foi feito, que já vi o filme, levanta questões agora mais do que nunca. Isto dizia um colega lá mais para trás no chat, mas a questão da presença do chacal também me perturbou muito, tal como a criança dos 12 anos. E penso que é um comentário engraçado também. Uhum. Também diz outro colega, também será pertinente debater a influência da cultura e da arte africanas em autores como Pasolini, as ligações com outros autores de cinema, não sei se... Uhum. Querem fazer algum comentário a isso, porque essas contaminações não têm fim, não é? com outros autores. Uhum. Excelente a ideia de Mia Couto, diz-nos um outro colega. E um outro colega, nem a propósito, acabei de receber a seguinte mensagem: amanhã, 21 de abril, pelas 21 horas, no Cinema Fernando Lopes, tenho o prazer de receber uma sessão especial na Iola com vários convidados. Sim, vamos estar lá amanhã. Eu, a Medusa, o Virgílio, a Catarina, né? E o Agulusa através de Zoom, se tiver energia na ilha. Pronto, eu não sei, se calhar, portanto, não temos aqui...
mais comentários. Vou dizer, estão a perguntar quando é que é em Braga. Braga é no agora, sábado é em Viseu, eu acho que é dois dias depois, acho que é segunda-feira em Braga. Só para quem está a fazer a pergunta. Sim. Nós, se quiserem, nós temos uma página no Instagram, não sei se vocês têm Instagram e no Facebook onde damos estas informações todas. Sigam-nos, o Instagram é Nayol_filme. No Facebook, aliás, nestes links que nós mandámos, no Facebook por acaso não sei qual é que é o link. Mas se forem à Praça Filmes, a nossa produtora, também tem informação sobre as sessões que estamos a dar no país todo. Vamos acabar em Braga, vamos a Viseu, vai ser Algarve amanhã de manhã, à tarde estamos em Lisboa, sábado é Viseu e julgo que é dois dias depois estamos em Braga. Mas isso tudo está no nosso site da Praça Filmes, se quiserem procurar. No Facebook, aliás, no Facebook da Praça Filmes, exatamente. Oxalá, este fim de semana vamos ter aí uma corrida a ver Nayola. Venham ver, venham, juntem-se a nós, teremos todo o gosto em responder às vossas perguntas e enfim, partilhar com vocês o filme. Então, eu se calhar iria. Infelizmente, nós eu estamos sei, eu sei. A ser chamados para a RTP África, onde já devíamos estar há 7 minutos e a Ana Karina está. Aqui é um direto, vamos levar agora o programa ao Sul, não é? Como é que... Conversas ao Sul, conversas ao Sul. Sim, agora, muito bem. E eu vou, resta-me agradecer muito para quem, aliás, para quem ainda não foi ver o filme, o que gostávamos mesmo de dizer é que vão a uma das salas de cinema onde o filme ainda está em exibição. E obrigada, José Miguel Ribeiro. Obrigada, José Eduardo Agalusa. Obrigada, Mia Couto. Obrigada, Virgílio Almeida. Obrigada, Medusa. E a todos os participantes que estiveram aqui connosco. Portanto, se estiverem de saída, nós pronto, compreendemos perfeitamente. Porque já estava marcado. Obrigada. Obrigada. Espetacular, obrigada. Muito obrigada.